aprendendo a fazer. Ó, vamos lá, aqui, ó. Ó. Entendeu? Eu me fiz esse. Eu fiz esse aqui. Agora eu coloco aqui, ó. Tá vendo aqui a pipe? Vou ver a pipe aqui, tá vendo aqui? Agora eu coloco aqui, ó. Agora eu subia. Tá bom, tchau. Se você conseguiu, deixa o like, se inscreve no canal e pra eu chegar até 1 milhão de inscritos, tá bom?